Sabemos lo que estás atravesando. Nosotros también. Ansiedade, incerteza, isolamento. Pero estamos juntos en esto. Então vamos nos ajudar. Colabore um com o outro e seja empático. Você não está só. You are not alone. Não está só. Você não está só. Today, more than ever, we rely on diversity to navigate this scenario. Hoje, mais do que nunca, precisamos cuidar um do outro. Nós somos colegas. Somos amigos. Somos família. We are one SAP. Nós somos one SAP. Somos um SAP. Vamos resolver isso juntos e vamos nos encontrar novamente. Mantente comprometido. Mantenha-se saudável. Mantenha-se seguro. Strong together. Stronger together. Stronger together. Stronger together. Stronger together. Stronger together.